a população fica muito dependente de auxílios, de patrocínios, de doações, porque nós não podemos, as comunidades, a nossa orientação, e a gente está vendo, nós não podemos sair daqui para ir para a cidade, porque o risco é muito grande. Me evita um contato direto onde está tendo mais casos e com certeza ajuda a não disseminar no nosso interior, na nossa comunidade, o Covid-19. Deve ser uma tarefa que já sabe usar. Tá? Uhum. Com álcool, sempre que tu for, tá? A outra tu monta. Nossa preocupação é chegar aonde normalmente as políticas públicas custam para chegar ou chegam de uma maneira muito, muito frágil. Então é olhar para esse segmento mais desfavorecido, mais abandonado, historicamente, não apenas nesses tempos de coronavírus.